Sofia, eu errei, Sofia. Sofia, eu errei, Sofia, eu errei, Sofia. E agora, tu tem que ir lá buscar a bola, Sofia. Tem que ir lá buscar a bola, Sofia. Vai lá. Vai, Sofia, busca a bola lá, Sofia. Vai, devagar. Cuidado, meu amor. Devagar, vai. Tenta pegar a bola, que eu tô olhando pra ele lá, ó. Ele tá acordado, Sofia. Cuidado, Sofia. Calma, meu amor. Calma. Pega, meu amor, vem. Rápido, vem pra cá, vem. Vem, Sofia, vem. Me dá rápido, deixa eu ver se eu acerto de novo. Gente, eu vou tentar acertar eles. Muita calma agora, porque ele pode se levantar e vir pra cá. Eita. Calma, gente, calma. Muita calma nessa hora. Vou tacar de novo a bola. Se eu acertar... Ai, quase que eu acerto, Sofia. A bola tá lá. Vai, Sofia, busca. Devagar, meu amor, pra ele não acordar e te pegar. Vai. Pega a bola, traz. Devagar, vem. Isso, me dá a bola, amor. Agora eu vou acertar ele. Eu vou acertar. Eu vou acertar, amor. Calma. Ai, quase que eu acerto, Sofia. Agora sim. Pera, eu já sei o que eu vou fazer. A bola agora ficou lá perto dele. Não dá pra ir buscar mais. Pera aí. Já sei. Vamos tacar. Vamos tacar esse bicho nele. Bora. Eu vou tentar pegar a bola. Não, vou tacar esse bicho. Não vai, não. Deixa eu tacar isso aqui, gente, que eu vou acertar ele agora. Olha, ele tá só olhando pra cá, ó. Calma, Sofia, que eu vou tacar esse aqui. Esse aqui é grande, eu vou acertar ele. Nós conseguimos derrubar esse aqui. Agora nós temos que derrubar aquele. Calma, Sofia, vai dar certo. Vai dar certo, Sofia. Vou jogar, gente. Joga. Agora, filha, calma. Vai ser agora. Acertei. Acertei ele. Agora tá lá, ó. Ele caiu. Graças a gente conseguiu, Sofia. A gente conseguiu derrubar ele. Eita, agora sim. Agora nós vamos ver o que que era, gente. Calma, muita calma nessa hora que nós vamos ver. Vai, Sofia, na frente. Vai na frente. Tu tá com medo? Eu também tô muito assustado, que eu não sei o que é isso. Tem chifre. Já sei. É o quê? Pode ser um unicórnio. Ele tentou me atacar. Ele tirou todo o sangue com ele de mim. Pera aí, calma, que eu vou lá pegar ele. Eu vou puxar ele pelo chifre, calma. Calma, Sofia, calma. Eu peguei a bola. Tu pegou a Peguei bola? a bola. Deixa eu triscar com a bola pra ver se ele tá vivo, calma. Ah, tá bom. Ele tá morto. Será que ele Eu tá pego vivo? ele. Calma, não. Se ele se mexer, ele te pega, calma. Sai daí, Sofia, sai. Não tenho medo. Não, mas calma. Sai. Ele Deixa tá eu ver se ele morto. se mexe. Ele tá se mexendo. Pera aí. Deixa eu ver se ele se mexe. Sai, pai. Corre. Corre, pai. Ele acordou. Ele acordou, gente. Olha lá o barulho dele. Ele tava dormindo. Tava só fingindo. Eita, gente, a gente vai encerrar esse vídeo, gente. Mas não se esqueça de se inscrever no canal. Todo dia às 7 horas a gente vai mostrar pra vocês como a gente vai fazer pra acabar com esse bicho que tá fazendo esse barulho. Ativa seu sininho e comenta aqui nos comentários se você gostar do único vídeo de terror, que tem o próximo vídeo que é legal e tem uns que é de terror. Tchau pra vocês, galerinha. Tchau. Até o próximo vídeo, E um às beijo, 7 da noite. coraçãozinho pra você. Tchau. Tchau, gente.